tá mal no chão. O pop vai te dar catucadão. Bota, bota a mão no chão. O Cardoso vai te botar com pressão. Bota, bota a mão no chão. O pop vai te dar catucadão. Bota a mão no chão. O Cardoso vai te botar, bota. Compressão. Legal pro seu vídeo. Isso é legal pra caralho, tá calor pra pega. É o seguinte, gente, hoje, mano, eu vou lavar minha Saveiro, porque depois que eu cheguei lá da viagem da Casa do Lago, lá de Porto Rico, mano, eu não lavei ela ainda. Ai, meu Deus do céu, é o seguinte, vou lavar ela, mano, vou colocar água com sabão e pó, Omo, detergente, aquele negócio que faz brilhar, e eu quero, mano, ligar o som no último, tá ligado? Pra ver o que vai, tá ligado, né? Pra ver os bagulhozinhos pulando. E hoje nós vamos lavar. É o seguinte. E é na hora que eu tô cansado, já cansei antes de começar a lavar? Também, mano, toda vez que nós falamos dancinha, Thiago. Nossa, você não tá ligado. Meu coração, chega, nossa, para. Isso é muito câncer. Mano, é o seguinte, rapaziada. Vou ligar aqui o som. Mano, pra quem não sabe, esse aqui é o somzão da Saveiro. Som trio goiano. E, véi, na sombra, né? Nossa. Mano, hoje tá um calor, rapaziada. Vocês não estão ligados. Pai, não é pra você tirar as coisas, hein? Tem que colocar sabão. Sem sabão, como que limpa? Eu não sabia. Mano, pega o sabão, pega o sabão. Abre as duas portas, ô Julinho. É, o cara liso, hein? É? Ó, o chifre do Master chegou! Nananananan! O que vocês estão fazendo? Arrepiando pra ver se vira F250. É? É? Mano, o bagulho é o seguinte, rapaziada. Cadê o sabão? Coronado! Sabão! Lázaro, pega o sabão! Cadê? Ué? Lá no meu quarto. É. Põe esse corno aí, vai. Mano do céu, velho. Olha. Chama. Olha isso aqui, rapaziada. E nem tá forte, velho. Tá? Nossa!
Acabou, Juninho, bota o sol! Chega cá pra mim, cê tá por piada, do céu! Olha, rapaziada! Oi, tô aumentando! Olha, meu pai! Do meu barraco, vou te arrastar pro beco. Vai, joga! DJ Sky, o brabo tá online. Rapaziada, juro. Ô, oh, vai lá no carro e aumenta no último. Sabe onde que aumenta, né? Vai lá. Vai lá. Não vai. Meus amigos, colocamos aqui um mega beat bolado. Mano, agora o bagulho. Aumenta o som aí, coronado. Chama. Ah, pega, viado. Palhaçada, eu já tô ficando puto. Eu já tô ficando puto. Vai, puto, chupa o bagulho. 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 É isso, mano. Lavei a Saveiro. Já lavei. Mano do céu, velho. Que vídeo, mano. Eu não sabia que ia espirrar tanta água assim. Mano, se tiver muito like, muito comentário, eu tiro a lona. Não, eu vou tirar a lona. Mas não é perigoso, não? Por quê? Mano, já caiu. Ó, de verdade. Mano, eu não queria tirar a lona pra não cair água aqui dentro. Mas já caiu. Não! Só se tiver muito like, rapaziada, vocês vão ver esse show, velho. Não, o bagulho com... Não. Aqui tá sequinho, tá deles? Não, aqui tá sequinho. Então, rapaziada, se tiver muito like, eu vou jogar em tudo, mano. Aí vai ser água, vai ser bonito de ver demais. Legal, verdade. Celo, foi da hora demais, não foi, pai? Foi a lavaiada. Cheguei no momento exato. Chegou no momento exato do... Do grande Mandelão. Foi da hora? Parabéns, quem chegou agora, Du? Agora vai ter motivo, vai ter motivo, vai ter motivo, por favor. Eu te pedi, né, nego? Você que chegou agora, curtiu? Caramba, tá grave, tá monstro. Mano, ficou brabíssimo, né? Julinho, você que ficou falando pra nós fazer esse vídeo. 10 demais. É o mais da hora. Agora, mano, vamos passar uma aguinha na Saveiro. Que esse foi o motivo de eu jogar água nela inteira agora. Esse foi o motivo! Motivo de jogar água na Saveiro fazendo bagunças! O Teco falou que essa música é um grave. Por quê? É no baile do Mandela. Fecha pra nós. Vai! Cardoso vai te botar, bota.
com pressão. Mano do céu, velho. Bota a mão no chão. Chão, chão. Empina nesse rabetão. Tá louco, rapaziada? Mano, quem gostou do vídeo, deixa o like. Sarra na festa de montão.